Isto é uma exposição tríplice, portanto, é um monstro de três cabeças. Há três salas com três artistas, expomos desenho e um catálogo, sendo que esse catálogo não é simplesmente um catálogo da exposição, mas é um catálogo feito por ele mesmo, para valer como catálogo, como livro. E temos um filme que estivemos a montar até há poucos dias atrás, que é um filme sobre três artistas em busca de inspiração, basicamente, no qual entram alguns personagens bastante curiosos. Esta é a última sala, que é a minha sala em que ainda está em montagem. Basicamente, eu faço uns desenhos hiper-figurativos e hiper-narrativos. E pronto. Eles são quase todos a tinta da China e alguns com guache e aguada. E pronto, é isso que eu tenho a dizer também. E todos eles têm a perspectiva, são mais ou menos tridimensionais. É essa característica. E paisagísticos, vagamente paisagísticos. Pronto, acho que já chega, acho que agora devemos falar com outro artista, não é? Esta exposição é um desafio que foi posto pela Maria da Graça já há alguns anos, de juntar três velhos amigos. Nós respondemos andámos aqui à procura de qualquer coisa que quisesse para fazer. Foi um projeto que foi sendo sucessivamente adiado. Acabámos por entrar num tema que supostamente tem a ver com sexualidade ou não, com outras coisas, paisagem. Se bem que depois na prática isto tudo se dilui num complexo que eu acho que tem a ver com quatro coisas fundamentais, que é arte, política, família e sexo. São três, quatro coisas que estão ligadas. E isso numa perspectiva não sublimada e pandémica, portanto, tem a ver com a Vênus, ou com Afrodite, Pandemos, a antiga deusa grega. Eu fiz uma exposição de desenhos, participei num catálogo. Primeiro comecei por trabalhar numa espécie de livraria, numa biblioteca interminável, 1500 livros pandémicos, que são misturas de livros em grande escala, mas depois não serviu para nada, o trabalho deitado para o lixo, não sei para que é que isso servirá. Se for espalhar pela internet como uma espécie de vírus, de procura. E depois trabalhámos numa espécie de road movie, uma espécie de feiticeiro de Oz, que é uma paródia da ideia do artista picassiano Minotauro em busca de inspiração. Com várias cenas, poderão se calhar ver como uma coisa machista, mas no fundo é uma paródia dessa imagem do artista macho e do grupo de artistas que andam à procura de uma essência. Vão ao psicanalista, não aparece no filme, vão ao guru, também não aparece no filme, mas há uma série de portas nesse sentido. Há um personagem nesse filme, que é o Dr. Analberto, que nos propõe uma exposição semelhante a esta. Uma exposição de desenho sem espinhas. E é isso que fizemos, uma exposição de desenho sem espinhas. Eu fiz o tipo de desenho que mais estou habituado a fazer, porque foi mais ou menos isso que foi pedido. E eu acho que cada um de nós mostrou o seu trabalho mais sintomático. Mas ao mesmo tempo, o filme e o catálogo, o livro, o catálogo e o conjunto de publicações também irão sair. É um contraponto a essa imagem unívoca de desenhos, mostrando outros aspectos da nossa produção, desde teorias de arte a outras práticas que têm a ver com o design, com a música e com o cinema. Pandemos, tudo o que é de todos. É um conjunto de sete desenhos, feitos propositadamente para esta exposição, e que aborda temas diversos, como sejam uma bandeira de piratas, e se avançarmos para este lado, temos uma versão do Vitromé 3. E deste lado aqui temos mais dois desenhos a lápis de cera, executados à mão por mim próprio, e que são dois ateliês de dois artistas esvaziados de todos os elementos, menos das pinturas que existiam na pintura. Neste caso, uma pintura de Matisse, e neste,
a famosa pintura do quarto do Sr. Van Gogh. Sem a cama. Encontramo-nos num ponto fulcral da história da humanidade e da história da arte, por consequência. É um pouco acerca disso, acerca de toda a humanidade e acerca de toda a natureza, sobretudo numa altura em que o aquecimento global tende a ser um aquecimento pandémico, em que o próprio sexo é um acto pandémico e é um acto, todo ele, propaga-se bastante. Eu queria também dizer aos autarcas para arranjarem caminhonetas para virem aqui, porque todo português deve ver pelo menos uma vez na vida esta exposição. Tens que explicar onde é que tem que vir. Ah, tem que vir aqui à Fundação Carmona e Costa, no Rio. É um sítio importante, o Rio. Rua Soeiro Pereira Gomes, número 1, sexto andar. As pessoas que querem informar-se, informam-se. E os portugueses precisam de começar a pensar. E têm que começar a pensar pelos seus próprios pés. O que é que tu achas? Eu acho que começam pelos pés e depois vão subindo até à cabeça. Sim, mas tem de se começar por algum lado. Não, não concordas? Não sei. Não, não tenho nada para dizer. Como sempre. Mas isso é importante. Não ter nada para dizer é tão importante como ter alguma coisa para dizer. Portanto, apareçam nesta exposição. Gostaria que houvessem grandes formações de escoteiros a aparecerem nesta exposição. Escolas, pessoas vindas do interior que se está a desertificar, para que ganhem aqui um ímpeto cultural que depois poderão regurgitar nas suas terras. Uma espécie de nova peregrinação a Fátima. Estrumarão assim. Em uma escala artística, provavelmente maior, porque há aqui mais capacidade. Estrumarão assim os campos cerebrais dos seus postigos natais. Somos os comediantes da arte portuguesa, não há nada a fazer. É verdade, há quem diga que nós somos engraçadinhos. Nós não somos engraçadinhos. Simplesmente achamos que o riso na arte é uma força, ao contrário das pessoas que acham que o riso na arte é o quebrar de qualquer coisa sagrada. Nós não somos os coveiros da arte, nós não somos os gatos pingados da arte, vestidos de preto e falando sempre numa linguagem finória. Nós temos simplesmente uma exposição catita.